Bom dia, pessoal. Que a luz do Divino Mestre esteja junto de você. Estamos aqui hoje, nessa sexta-feira, dia 20 de março, às 7 horas e 13 minutos, com o programa Wagner Dorin, com a mesa cósmica cigana, com o baralho cigano, com a energia também da mesa dos Arcturianos, com a energia do baralho da Fraternidade Branca, com a energia do baralho dos Guardiões e com a energia do baralho cigano também. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Durin, terapeuta espiritual multidimensional e iniciando esse dia maravilhoso, falando bom dia para vocês do Instagram. Deixa eu dar uma olhada aqui. Lu Ferrara, Fátima Terapeuta. Bom dia de Portugal, bom dia Portugal. Vamos ver aqui no Facebook, deixa eu colocar no Facebook. Hoje é dia que vocês podem deixar suas perguntas aqui que eu vou estar respondendo vocês hoje, hein? Hoje é dia de perguntas e respostas. Toda sexta-feira é dia de perguntas e respostas. Toda segunda-feira é dia de benzimento, dia de deixar também aqui. Deixar aqui também os nomes para benzimento. Vocês estão vendo aqui atrás? Essa energia é a energia do sítio da Karen, a energia do lago lá atrás, onde nós vamos recuperar energia, né? O banho desse lago que tem atrás, andar nessa natureza maravilhosa, fazer fogueiras, é muito gostoso aí. Aí é onde eu também faço os rituais também, porque é muito bom de fazer ritual. Aí foi feito o ritual também do Sagrado Feminino. São coisas assim que, sem explicação, para essa energia da natureza, que é lá no sítio da Karen. Todo final de semana a gente vai para lá. Esse final de semana nós vamos ficar em São Paulo, porque tem. Nós temos que acabar algumas coisas que estão precisando ser acabadas aqui no Espaço Galáctica. E tem horas que não sei como agradecer a vocês. A Luciana Carreiro, bom dia. Solange Neres, bom dia. Bom dia, Ana Rita Ferreira. Lumiar Del, Maria Martins, Verônica, Ana Rita, Dina Brandão, Cláudio Germani. Cláudio, bom dia, Claudião. Beth Martins. Ana Mori, se alguém eu não falei bom dia, vamos compartilhar, vamos ajudar. Hoje vou começar com uma oração diferente, gente. Uma oração para iniciar esse dia maravilhoso. Vamos lá. Eu creio, eu recebi num grupo. Eu creio num Deus tremendo que opera milagres e realiza o impossível. Eu creio em Iemanjá que junto a Oxalá cuida de mim. Creio na natureza dos caboclos que há muitos anos aqui viveram. Creio na natureza dos marinheiros que até hoje navegam mar adentro. Creio na natureza dos pretos velhos que recebem o dom mais precioso, o da sabedoria. Creio na natureza dos erês, pois eles não há inocência mais límpida que está. Creio na natureza dos Exus, dos Guardiões, que são os mais próximos a mim. Creio na natureza do Alecrim, da alegria dos baianos, que com sua dança e alegria me recarregam. Creio na natureza das cores dos ciganos, que ajudam a mostrar o caminho a seguir. Creio na natureza do malandro, que não precisa derrubar quem vive na corda bamba. Creio na natureza dos ventos e brisas de Inhaçã que levam toda a maldade. Creio na natureza do brilho dos raios de Xangô. Creio na natureza do barro de Omulu. Creio na natureza das claras águas de Oxum. Creio na natureza da lama dos poços de Nanã. Creio na natureza Tini do aço de Ogum. Creio na natureza das matas de Oxóssi. Eu creio na natureza
de ser um crente que respeita todas as coisas que Deus me deixou, inclusive todo esse amor por cada orixá que me guia. Bendita é minha Umbanda, que me faz um crente tão diferente. Gente, eu quis fazer essa oração porque no momento que nós estamos passando agora, não importa a sua religião, não importa o que está acontecendo, devemos nos unir. Não importa a sua religião, sua etnia, vamos nos unir nesse momento que nós temos que ficar dentro de nossas casas, junto mais, e vamos aproveitar também para unir mais a família, né? A gente poder conversar, colocar os assuntos em dia, colocar a vida em dia, né? Porque muitos de nós somos estranhos dentro da nossa própria casa, aonde vivemos. Por quê? Porque tudo hoje é falado no WhatsApp. Não existe mais aquela memória. Aí você fala com a pessoa, ai, fiz tal coisa, ah, eu fiz outra. Aí simplesmente a pessoa fala, ah, você não me falou. Aí, ah, eu mandei para você no WhatsApp. Antigamente tinha o dom da memória, tinha o dom da palavra, tinha o dom, ó, de apertar as mãos e falar, olha, negócio fechado. Não, ó, mandei no seu WhatsApp, você falou que é ok, tá tudo certo. É um meio hoje que a pessoa já é uma assinatura de papel, né? Porque você mandou um WhatsApp, mandou um áudio, aquele áudio, ele serve para te ajudar, serve para te complicar. Você que tem cabeça quente, você que não pensa para falar, hoje em dia, antes de você mandar um áudio ou mandar alguma coisa escrita, pensa bem no que você vai escrever. Pensa bem no que você vai falar. E depois não adianta ficar lamentando que palavras que saiu da sua boca não vão voltar. Então, aí você não vai ficar sofrendo, né? Muita gente sofre por aquilo que fica falando, né? E quero dizer a vocês que nessa vida nunca estamos sós. Eu vou iniciar a mesa cósmica cigana também. Para minha proteção e para a proteção de todos que estão ouvindo esse programa, de nossos lares e de tudo que é nosso por direito divino, eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel, toda a falange iluminada do povo cigano, bem-amada Santa Sara Kali, bem-amado cigano Vladimir, toda a polícia feminina e masculina do espaço, os guardiões das galáxias, todos os orixás iluminados, tronados, coroados, todo o povo da esquerda, ponto base, ponto verde, grupo asseccional, confederação intergaláctica, todos os orixás iluminados, os bem-amados comandantes de todas as linhagens, nossos irmãos intradimensionais, confederados, todos os dragões primordiais de todas as falanges para estarem conosco, todos os acturianos, antarianos, preidianos, todos os intraterrenos, todas as linhas que estão aqui, todas as religiões, pedindo licença a cada um de vocês, ao seu guardião. Eu decreto a ativação do circuito eletrônico de proteção e da bolha tripla de luz. Eu decreto a invisibilidade perfeita e que todo esse trabalho se manifeste na mais alta proteção e força da hierarquia da luz, no amor, na luz e na vitória. Que estejamos protegidos nos quatro quadrantes do mundo, em todas as linhas de tempo, espaço e dimensão, ativando a poderosa coligação da mesa cósmica cigana com a energia de todos vocês. Podem ir deixando as perguntas que já vou começar a responder. Uma oração agora à Santa Sara. Tu que és a única santa cigana do mundo, tu que sofreste toda forma de humilhação e preconceito, tu que foste amedrontada e jogada ao mar para que morresse de sede e de fome, tu que sabes o que é medo, fome, mágoa e dor no coração, não permita que meus inimigos zombem de mim ou me maltrate. Que tu seja minha advogada perante Deus, que tu me concedas sorte e saúde e que abençoe a minha vida. Amém. Que assim seja e assim será. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Cláudio, a minha família, Vitor Chaves Dias, Maria. Cláudio, o dia de oração é na segunda-feira, viu? Então esses nomes você tem que mandar no Instagram, Wagner Dorim Terapeuta, tá?
Então a proteção, a gente faz aqui, tudo bem, na mesa cósmica cigana, nós fazemos tudo, mas o dia melhor para você mandar é na segunda-feira, porque eu faço esse benzimento na segunda-feira, na segunda, na terça, na quarta, e segunda-feira o programa, gente, é às 19 horas, não é às 7 da manhã, é às 19 horas, só na segunda-feira que o Dorim faz às 19 horas, tá bom? Vamos pegar o baralho cigano, né? E vamos fazer uma geral para vocês, né? Vamos ficar dentro de casa para quem não precisa sair, para quem a empresa liberou para você estar dentro de casa, gente. Não é para vocês férias. É para vocês se guardarem, pois a saúde é muito importante, tá bom? O trabalho é importante também, mas se a empresa ela liberou você, fique dentro da sua casa, não vá para as praias, não vá onde está acúmulo. Vá no mercado, compre o suficiente que você acha para 15 dias, 10 dias, para não ficar acumulado você indo todo dia, aquela pessoa que está acostumada a ir todo dia. Eu mesmo, se marcar, eu vou todos os dias. Aí eu faço uma compra normalmente no Assaí, compra assim para o mês. E agora não, eu já aproveitei, já fiz uma compra, abasteci. Para mim ficar mais dentro de casa. E vim aqui também no Espaço Galáctica, que é próximo à minha casa. Eu só venho da minha casa para cá, da casa para lá, porque eu também tenho os cachorros e os gatos aqui no Espaço Galáctico. Tenho meus cachorros e gatos também em casa. Eu amo cachorro e gato. E ontem eu recebi uma matéria de uma amiga que ela falou que os animais não pegam. Isso é muito importante, né? Ela mandou uma matéria para mim que eu falei: "Ixi, tô com medo de sair com meus cachorros na rua". Aí, como eu não tenho tempo de pesquisar, ela pesquisou para mim, porque muito de nós ficamos preocupados, né? Ficamos preocupados. Vamos lá, uma geral. No trabalho, um renascimento. Na espiritualidade, foco, ancore, que é a âncora. Na família, muitas máscaras estão caindo, tá? Na sua prosperidade, a cegonha, quer dizer, mudanças, né? Na sua proteção, quem toma conta de vocês não dorme. Fica 24 horas com vocês, pois Deus não dorme nunca. Tá bom? Relacionamento. Dê tempo ao tempo, os relógios, né? Essa carta é diferente, ela vem com 48 cartas, pessoal. É um baralho diferente, não é de 36, é um tarô mesmo. Vidas passadas. Vamos deixar o passado de lado, isso está atrapalhando dentro da nossa casa. Nos amigos, acorde o urso que tem dentro de você, não deixe os outros te fazer de besta. Diga sim para você várias vezes, depois talvez, e depois você fala: "Acho que eu vou conseguir te ajudar". Porque vocês ajudam muito as pessoas e ao mesmo tempo não se ajudam, não conversam com você mesmo, não cuidam de você mesmo. Lógico, temos que ajudar o próximo, mas primeiro precisamos estar bem para poder ajudar os outros. Por isso que eu falo sim para você várias vezes, para você poder se ajudar. Quem está bem consegue ajudar as outras pessoas. Eu preciso me cuidar dia a dia, gente, porque eu tenho que estar à disposição de quem me procura. No meu e-mail, no meu telefone, tem que estar direto. Olha, na magia, gente, nós estamos passando pelo momento de crise, né? Um momento agora de temor, um momento de medo. Então, muitas coisas estão nascendo na nossa cabeça. E tem muita gente se aproveitando da quaresma para também mandar bomba em cima da gente. Tem a magia também. Então, tem algumas magias, tem inveja. A pior magia que tem é o pensamento da pessoa que fica pensando: "Ai, o que que aquela pessoa tem? Por que que ela tem aquilo?" Ó, só de você pensar: "O que que acontece que ela não faz nada e consegue tudo? Eu faço tudo e não consigo nada." Você está botando uma energia em cima daquela pessoa. Gente, se ela conseguiu, é problema dela. Vamos lutar o nosso para conseguir o nosso. E é que nem uma coisa: eu estou aqui tentando passar o melhor de mim, mas eu não obrigo ninguém a gostar de mim, não obrigo ninguém a me amar. Gosta de mim?
Quem tiver na mesma frequência, quem tiver na mesma energia. Se a pessoa saiu da minha vida é porque não estava na mesma frequência. Ela foi afastada, é um livramento para mim. Se não deu certo tal coisa, foi um livramento. Tudo é tirado da nossa vida para surgir coisas melhores. Então vamos aceitar o melhor de cada um de nós. Na saúde, gente, nós estamos passando realmente por uma ponte agora, uma ponte estreita, que temos que passar retinho e sem olhar para os lados, porque temos que seguir em frente. Não adianta a gente ficar com medo de balangar para um lado, balangar para o outro e a gente cair da ponte. Não! Vamos olhar para frente e vamos seguir para frente. Vamos lavar nossas mãos, vamos passar álcool gel. Quem não. Olha, eu tive uma receita ontem de fazer álcool gel com o gel de cabelo. Porque você não acha álcool gel. E quando você acha álcool gel, tá um absurdo, né? Inclusive ontem vi na postagem de uma amiga minha, troca um balde de álcool gel de 5 ml, de 5 litros, por um apartamento na praia. Um abraço, Fátima Moral. Foi no da Fátima Moral que eu vi, gente. O meio de vocês, gente, vamos ir devagar com as coisas agora. Não é momento de se acelerar, de ir assim comprando o que não é necessário, fazendo o que não é necessário nesse momento. Nesse momento é um momento de cautela, um momento de calma, sem colocar o carro na frente dos bois, entendeu? Vamos lá. Vocês vão deixando as perguntas aí que eu vou responder. Bom dia, pessoal do Instagram. Bom dia, pessoal do Facebook. Bom dia, pessoal do YouTube. Vamos lá, pessoal. Eu tenho mais uma dica aqui para vocês também. Ó, banho de eliminar bloqueios de energias pesadas e negativas e ajuda a abrir o caminho. Uma xícara de açúcar, uma colher de pó de café. Misture os dois e leve para o banheiro. Tome seu banho normalmente. Em seguida, com o copo molhado, passe a mistura açúcar com café, esfoliando no rosto, dos rostos aos pés, removendo tudo com a água do chuveiro. Este banho deve ser feito 7 dias em seguida, ou se não der, todos os dias faça as misturas. Eu, gente, também dou uma outra dica para vocês. Vocês fizeram um café da manhã, fez aquele café maravilhoso, tá lá no coador, sobrou aquela borra de café. Vocês vão ferver um pouco d'água, esquentar um pouco d'água e passar de novo naquela borra de café, no mesmo coador que tá ali, não precisa trocar de coador. Vai sair aquele café fraquinho. Aquele café fraquinho você toma banho do pescoço para baixo, depois do banho normal. Isso vai eliminar também as energias negativas e vai criar um bloqueio também, tá? Olha, tem várias coisas aqui hoje legal para você. Deixa eu ver aqui se. Ai, ai, gente. São tantas coisas. Vamos lá. Primeira pergunta. Luciana, gostaria de saber sobre a minha vida afetiva. Três cartinhas para você. Olha, você é uma pessoa de sorte. É uma pessoa que às vezes. Não aposto em você, você precisa apostar em você e acreditar em você. As mudanças vêm para melhorar na sua vida e trazendo sim a pessoa amada ao seu lado, ou você reconquistando a pessoa amada ao seu lado e reconquistando você em primeiro lugar. As mudanças vêm para dentro de você. Próxima pergunta. Ellen Cristina, vamos lá. Ellen Cristina, vamos lá. Nani. Três cartinhas. Você se sente perdida às vezes, não consegue achar o caminho.
mas os caminhos estão difíceis para você, porque você não consegue aceitar as mudanças dentro de você. Você não consegue aceitar quem você é. Feche sua boca, aceite as mudanças, a mesma veneno que te machuca é o soro da sua cura, tá? Você é uma pessoa de sorte, você precisa acreditar em você, que você consegue tudo o que você quer e vai se sentir mais alegre e vai parar de se sentir sozinha, vai parar de acordar à noite. Vai parar de se lamentar e achar que a vida, tudo está sendo te atrapalhando. Ó, vem uma mensagem direto. Cuidado com o roubo de energia para você também. Veio várias cartas, viu? Foi mandado tirar várias cartas para você. Elaine Cristina. Malu, bom dia, Dorim. Toda a TV Galáctica é um excelente e abençoado dia. Indo trabalhar. Bom trabalho, Malu. Bom dia, Sorocaba. Bom dia. Portugal, Ana Rita, gostaria de mudar de cidade. Irá dar certo? Vamos ver agora. Vamos puxar aqui com esse baralho dos guardiões para eles te proteger. Olha, gente, quem não conhece, esse é o baralho dos guardiões, tá? É o baralho dos guardiões. Tararana, tararana, tararana. Sim, você está sendo protegida, tá? Às vezes você é muito severa com você. Você se cobra muito. Você tem que usar e acreditar que você tem o dom e tem a sua intuição. E tem que ir com paciência, com calma. Mudar de cidade, espera passar essa crise agora. Essa crise não, passar esse momento que nós estamos passando agora. Vejo você mudando de cidade sim do meio do ano para frente, tá bom? De junho acima. Maria Trigal, obrigado por sua ajuda. Obrigado à ajuda de vocês, gente. Fátima Marques, saúde, vida afetiva. Saúde, eu não respondo. Não respondo, pessoal. É assim: saúde é uma coisa muito complicada, que a saúde a gente tem que cuidar de nós mesmos, cuidar da nossa alimentação, cuidar do nosso descanso, tá? Então, saúde eu só respondo em consulta mesmo, tá? Porque tem que ser cara a cara, tem que ser energia, tem que ser a sua frequência. Eu vou entrar na sua frequência, o baralho vai entrar na sua frequência, porque a energia da mesa cósmica cigana, ela vai entrar na sua energia. Então, tudo depende cara a cara. Vamos lá. Malu, estou a trabalhar, mas vou aguardar a cartinha. Só saindo do trabalho. Malu, faz a pergunta que você quer, Malu. Fátima Marques, os animais tomam vacina. É muito. Muito tempo contra coronavírus, estão protegidos. Obrigado, Fátima Marques. Aí, tá vendo o que a Fátima falou? Que os animais já tomam vacina direto. Então, eles estão protegidos contra o coronavírus, né? Isso é importante. Zeninda Alves, bom dia. Fátima Marques, saúde, tenho consulta médica hoje com o endocrínico. Devo ir? Deve ir sim, tá? Primeira consulta, estou em casa de quarentena. Olha, veja bem, como a Karen falou ontem, se você puder evitar de ir nos hospitais, que o maior foco está nos hospitais, gente, é o acúmulo de pessoas, né? É bom você ir, se você, olha, puder evitar de ir, seria ótimo, tá? Porque, olha, gente, a gente está desmarcando várias coisas porque você vai num consultório, tem várias pessoas, você querendo ou não querendo, tem alguém do seu lado, tem alguém à sua frente. Se você tiver que ir, coloque a máscara. Se você também sentir, não passe a mão nos olhos, não passe no nariz, na boca,
Entendeu? As máscaras estão um absurdo. Dica para vocês. Eu fui no material de construção ontem, gente. Comprei aquela máscara que o pintor usa pro cheiro não atrapalhar ele por causa do solvente, por causa das coisas. Aquela máscara tá baratinha, gente. Material de construção, porque eles estão um absurdo por aí nas farmácias, né? Entendeu? Eu acho que você, se puder segurar, Fátima Marques, não deveria ir. Kátia Diniz, gostei desse banho de café, pois diz que café chama prosperidade. Sim, café chama prosperidade. O que, que eu faço? De vez em quando, gente, eu acendo carvão. Acendo carvão. Eu peguei uma latinha, né? Eu tenho um defumador no sítio. Aqui eu peguei uma latinha de leite ninho, furei embaixo tudo com prego, furei dos dados, coloquei um arame. Aí eu vou, coloco o carvão dentro dela, vou na boca do fogo e deixo acender o carvão. Na hora que acende o café, acende o carvão e vira brasa, eu coloco lá pó de café, açúcar, canela e saio defumando a casa todinha, saio defumando o espaço galáctica, defumo meus cachorros, meus gatos e vou ajudando a cada vez mais eles. Fátima Marx, quero saber sobre a saúde, vida afetiva. Olha, espiritualidade, aceite a sua espiritualidade. Saúde, como eu disse, saúde só em consulta, gente. Eu estou fazendo as consultas tudo online, as magias, as alquimias, tudo online também. Quando eu falo em magia, gente, é porque eu trabalho contra amarrações, contra coisas que fazem para você passar mal, para você ficar na sua casa, porque pessoas que mandam energias negativas para você, o pensamento, tá? Então, eu trabalho contra isso, tá? Porque eu acho que ninguém deve fazer mal para ninguém. Nós todos devemos emanar o bem, tá? Mesmo que a pessoa te deseje mal, você não deve desejar o mal dela. Deve desejar sempre o bem, tá bom? Então, desculpa, mas saúde eu só respondo mesmo, né? Estou com febre, resfriada, sou de Alta Florença. Olha, se você está com febre, resfriada, e vocês... É assim, olha, me ensinaram aqui a Rosana Alves e a Karen também, que olha, você deve segurar a respiração, né? Segurar a respiração por 10 segundos. Se você tossir, você pode estar com algum sintoma do vírus, né? Mas se você não tossir, você não precisa se preocupar. O vírus não gosta de coisa quente, então você tomando chá quente, não tomando água gelada, não tomando refrigerante gelado, não tomando gelado, gente, o vírus gosta do frio, tá? Débora Anete, bom dia, paz e luz. Ana Rita Figueiredo, eu posso fazer mais uma pergunta? Pode. Não sendo de saúde, gostaria de saber sobre... Falando do trabalho e o amor. Olha só, o trabalho e o amor andam junto. Se você não está bem com você, não está se sentindo ser amada, é porque você está precisando de mais amor. Se você sente que o trabalho não está fazendo bem para você, comece a olhar dentro de você e veja se é você que não está fazendo mal para você mesmo. Mas eu sinto que você precisa agora aproveitar para dar uma relaxada, pensar, tá? Uma energia do amor muito forte está surgindo em você antes de maio. Uma energia de trabalho e mudanças a partir de junho para você, tá? Por que que eu não preciso olhar no baralho? Eu nasci com a vidência, com a clarividência. Nasci com sou sensitivo, auditivo e visual. Trabalho com essa energia, né? Então, tem muitas coisas são assim. Cida Fortunato, bom dia, obrigado pelas mensagens. Eu acordo todos os dias entre 2 e 4 da manhã. Veja bem, às 3h23 abre todos os portais, né? E eles se fecham. Alguns dizem 7 minutos, alguns dizem que só fecha às 4. Na verdade, eu acredito que fica 7 minutos aberto, né? Então, o bem e o mal fica solto nessas horas. Então, temos que ver o que nós estamos cobrando da gente. O que está acontecendo que estamos acordando de madrugada.
estamos preocupados, todos nós, eu acho que estamos acordando de madrugada, preocupado com as coisas, preocupado com o que está acontecendo conosco. Então, a gente fica preocupado com o planeta, com o nosso pai, com a nossa mãe, com nossos filhos. Imagina nossos pais aí, meus pais hoje já faleceram, mas eu fico preocupado com as pessoas que a gente ama, né? Que está o nosso convívio. Meu sogro mesmo está em quarentena lá no Chile, não sai de casa, nem o cachorrinho também não, entendeu? Então é a nossa preocupação, então não estamos conseguindo dormir realmente, e é a frequência do mundo, né? É essa energia aí que está vindo aí. Você vê, a gente estamos tão preocupados que você vê o mar levantando, quem sabe, gente, que isso que está acontecendo também, de tirar as pessoas da beira do mar, tirando as pessoas da beira dos rios, de tudo, não seria uma coisa pior que ia acontecer, né? O mar invadir com a ressaca, e quantas pessoas não poderiam levar também? Veja bem o fogo que está invadindo o Pantanal aí, que graças aos bombeiros... Um abraço a todos os bombeiros, a Guarda Nacional, que eles estão fazendo de tudo, as pessoas que estão aí colaborando para apagar esse fogo, que eu acho que já deve ter apagado, que eu não tenho visto televisão sobre esse assunto, né? Porque só passa coronavírus, e acaba no Egípcio 19, lá, não sei o nome certo, né? Então, o pessoal não está falando sobre isso, mas tem muita coisa acontecendo aí, que a natureza também parece que tem hora que dá uma revoltada contra nós, né? Porque nós também, nós pegamos, arrancamos, derrubamos árvores sem precisar, matamos algum bichinho sem necessidade. Eu, se eu puder desviar de uma formiga, de uma aranha, de um bicho, eu desvio. Porque tudo é vida, né? Não digo pernilongo que fica entrando dentro da nossa casa, mas... Se a gente puder deixar o horário que ele gosta de entrar entre 5h30 e 7 da noite, as janelas fechadas, a gente vai evitar também de estar matando esses bichos e ele estar sugando, né? Que seja fazendo vampirismo dentro da nossa casa, porque eles ainda a gente vê picando. Pior é aquelas pessoas que sugam a gente e a gente não repara. E muitas vezes são nossos melhores amigos. E muitas vezes são até parentes, que a gente mesmo sem querer, eles estão sugando de algum modo. Às vezes, ou muitas vezes, inconscientemente, né? Ah, Jacira Fernandes, bom dia. Lídia Silva, bom dia. Débora Anete, gostaria de saber sobre minha espiritualidade. Devo continuar no segmento que estou... Vamos ver três cartinhas para você. Vamos ver aqui na Fraternidade Branca, no baralho da Fraternidade Branca. Minha mestra Doriana Tamburini, um abraço, minha mestra. Uma carta só. O amor. Você tem amor. Você tem amor pelo que você faz. Deve continuar assim, tá? O seu coração, ele vai te dizer aquilo que você quer mudar na sua vida. Jacira Fernandes, fiquei em casa doente 2 meses. Será que fui vítima de magia ruim? Vou te responder agora. Seria bom... Deixa eu colocar uma carta em cima da magia, outra aqui e outra aqui. Sim, teve magia, tá? Teve magia, sim. Já foi quebrada? Você tem a chave para quebrar essa magia. Qualquer coisa, qualquer dúvida, me procura. Tem meu telefone aí, meu WhatsApp. Me chama, tá bom, Jacilene? Gente, se vocês quiserem saber alguma coisa mais profunda, me chama pelo WhatsApp, a gente conversa melhor. Bom dia, Dorim. Sônia Souza. Bom dia, Dorim. Gosto muito do seu programa. O dia da sua esposa pode falar algo sobre minha vida. Olha, minha esposa agora, Karen Rodrigues, nós estamos fazendo agora 2 programas. Um programa Mesa Multidimensional Acturiana, terça-feira, às 20 horas. Mesa Cósmica Cigana, toda quinta-feira, às 20 horas. Eu e a Karen, tá bom? Vamos lá.
falar sobre minha vida afetiva. Sua vida afetiva, eu vou virar uma carta só. Você é guerreira. Comece a acreditar mais em você. As coisas mudam conforme você acredita que vai mudar. Aceite as mudanças. Essas mudanças estão dentro de você. Jaciene, precisa de um conselho. O conselho que eu dou. Vamos começar a nos amar. Nos amar é chorar por quem nos fazem felizes. Chorar de felicidade. Não chorar de tristeza. Chorar de mágoa. Mas chorar de felicidade. Vamos nos valorizar. Para depois valorizar as pessoas. As pessoas que não valorizam nós. Deixa de lado, gente. Para de sofrer porque não presta. Para de acreditar que isso é uma fase que está passando. Gente, nós damos muita chance para as pessoas e as pessoas não dão chance para a gente. Às vezes perguntamos, por que aquela pessoa me deixou? Porque, gente, às vezes a gente sufoca também aquela pessoa e o erro também é só nosso. Nem tudo que nós fazemos é certo. Nós erramos também com a pessoa ao nosso lado. Nós, às vezes, sem imaginar, nós somos brutos, somos brutas com as pessoas que estão ao nosso lado. Damos resposta que, às vezes, a pessoa não merecia, mas a pessoa também dá umas respostas que nós não merecia. De repente, você acorda de manhã, o seu companheiro foi embora, a sua companheira foi embora, não volta mais, e você fica pensando, aonde eu errei? Às vezes, é a pessoa mesmo que errou e ela quer se dar uma chance. Se ela saiu da sua vida, saiu. Gente, vamos dar oportunidade para outra pessoa surgir. Se você chega de ficar sofrendo por quem não vale a pena, vamos começar a nos valorizar. Aquela pessoa que está ficando ali e fica nos atrapalhando, não adianta, gente. Vamos ver aqui. Jaciane, Eliane. Para que serve colocar um copo de leite com açúcar ao lado da vela do anjo da guarda? Veja bem, para você adoçar o seu anjo da guarda e para ele vir mais próximo de você. Muitas magias são feitas virando o seu anjo da guarda, tá? Não é o anjo da guarda que se afasta de você. É você que se afasta do seu anjo da guarda. Não é Deus que te esqueceu. É você que esquece de Deus. Não adianta vir passar com qualquer terapeuta, passar no médico, passar seja onde for, se você não acreditar na pessoa que está te atendendo, não acreditar no remédio que está sendo passado para você, não acreditar na palavra das pessoas que tentam te falar a verdade e você não aceita a verdade. Quantas pessoas não aceitam a verdade? Todo mundo está vendo que aquela pessoa não presta para você, que você tem que mudar a sua vida, que você tem que ter um sócio, que você tem que ter mais pessoas trabalhando junto. Não! Nós em três damos conta de 100 pessoas, para 100 empresas que estão nos procurando. Não, vamos investir, gente, investir, colocar mais pessoas para trabalhar. Vamos investir em nós mesmos. Como? Descansar um pouco mais. E trabalhar também o suficiente. Tem gente que trabalha dia e noite e não tem tempo para descansar. Quando a doença vem e o cansaço vem, você fica um mês parado. Adianta você trabalhar 24 horas direto se você não descansar? Não adianta. Então vamos descansar. Eu falo por mim mesmo. Eu chego aqui no Galáctica às 6 da manhã e estou saindo todo dia 10, 11 horas, mas eu preciso descansar. A Karen vive falando para mim, descansa, Dorin, descansa, Dorin. Eu preciso descansar. Mas eu, gente, isso aqui foi pedido pelo plano maior para mim estar todo dia 7 da manhã com vocês. E eu tenho que estar junto de vocês. Porque eu me sinto bem aqui com vocês. Michele Gil, minha mestre, esses decretos que vocês viram aqui, esse decreto aqui, ó. Da mesa cósmica cigana, decreto de proteção, foi feito pela Michele Gil. Michele Gil, minha mestra também, que me ensinou a mesa Merkaba Divina. E passou, assim, duas mesas maravilhosas, que me ajuda aí no meu dia a dia, que é apresentadora da TV Galáctica, toda quinta-feira, às 18 horas aqui. Não percam, hein? Marlene Rosa, bom dia, pode dar um conselho? Marlene,
Hoje o dia está propício para isso, para conselhos. Hoje é um dia que a chuva vem limpando muitas coisas. A chuva vem colocando a terra no seu lugar certo. A chuva vem trazendo para vocês novidades, porque ela faz aquela corrente de água, onde aquela corrente de água vai passando por você e vai te limpando. Então, vai limpando suas memórias passadas, vai tirando as suas mágoas, vai ajudando você a se perdoar. Então comece a se perdoar primeiro e depois perdoa as pessoas. Essa semana, esse mês, não é momento de você fazer nenhuma mudança. Deixe as mudanças para depois do dia 14, desculpa, dia 15 de abril, tá? E você vai ver que vai dar certo, ó. 15, 1 é guerreira, 5 deixa de dúvidas, 4 você é próspera, 10 vença, vença, tá? Porque você junta tudo dá 10. Acredito muito em você. Ana Rita, não tenho sobre relacionamentos, tem energia negativa comigo? Ana Rita, energia negativa com você? Olha, não acredite nisso. Não dê forças e fique pensando que você está com energia negativa. Temos que pensar, não temos energia negativa. Eu tive um relacionamento, eu tive um companheiro. Fale o nome da pessoa, mas não fale o meu ex, minha ex. Comece a mudar. Você tem dinheiro? Não, não tenho dinheiro. Tá difícil as coisas. Não, meu dinheiro está investido. Logo ele vai sair. Começa a mudar, gente, o jeito de falar. Começa a mudar a frequência. Gente, o universo escuta. E o universo vai plasmar isso para você. Meu dinheiro está investido. Esse coronavírus, os vírus acabaram já no Brasil. Logo, iremos voltar a trabalhar e fazer tudo que nós fazíamos antes. Você tem que vibrar. Se todos nós nos unirmos numa vibração muito forte, numa oração muito forte, não tem para ninguém. Nós somos a força. E a força é você. A luz vence, gente. Vamos vencer com a luz. Fátima Marques, espiritualidade. Fátima. Aceita que dói menos, tá bom? Espera aí só um minutinho, pessoal, que o meu computador tá desligando aqui. Eu preciso ver o que que eu fiz de errado aqui. Pronto, coloquei. Eu esqueci de colocar na tomada, pessoal. Esqueci de colocar na tomada, já viu, né? Então, comece a mudar. Malu, um conselho no amor, você tem muito amor aí dentro. E esse amor é seu. Se você vibrar amor, você vai receber muito amor. E esse amor aí, ó, ninguém tira de você. Em tudo que você faz, nos conselhos, nas suas lives, no baralho que você joga, na energia que você joga. Esse amor pela espiritualidade, das limpezas que são feitas na sua vida, das limpezas que são feitas dentro de você. Você é uma ótima médium. Afinal, todos nós somos médiuns. Só precisamos acreditar mais em nós. Lídia, vai encontrar o amor? O amor, ele está mais próximo do que você imagina. Comece a dar oportunidade para o amor chegar até você. Não adianta só você achar que o amor não chega. Tem que acreditar. E acredite em você. Você é uma pessoa de muita luz. E se não chegou ainda, porque não chegou a pessoa que vai ser o seu companheiro. Então, são cortadas algumas coisas. Vamos
Vamos lá no YouTube agora um pouco, né, pessoal? YouTube. Maria da Penha. Dorim, bom dia. Todo trabalho eu abuso e começo. Outro, eu não consigo nada porque eu estou sempre começando. O que é isso? Olha, veja bem, pode ser como eu falei ontem, alguma coisa está atrapalhando você. Olha, me chama no WhatsApp que a gente vai conversar melhor. Vamos ver o que está acontecendo aí. Angela Lopes. Oi, Dorim, eu queria saber. A pessoa com quem estou namorando é o certo. Vou ver agora para você. Começa a focar naquilo que você realmente acredita. O seu coração está dizendo já. Segue ele, tá? Não preciso falar mais nada. Douglas, bom dia. Lúcia Helena, bom dia. Um conselho. Missão. Não pare a missão. A missão da luz é para seguir em frente. Não pare a missão. Lúcia Helena, bom dia. Conselho da missão. Siga em frente, Lúcia Helena. Douglas, somos força, somos filhos do Criador. Sua imagem é semelhante. Realmente o que ele falou. Somos filhos do Criador. Não vamos dar força para esse vírus. Não vamos dar força para a magia. Não vamos dar força para a energia negativa. Vamos dar força para a luz. Muito bom mesmo. Eliudes Moreira. Oi, Dorim. Queria saber o que está bloqueando a minha vida fluir. A sua vida fluir. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tem magia? Tem magia, ó. Tem magia, inveja. Você tem a chave para essas mudanças. Você pode renascer. Olha, segunda-feira, manda o nome de vocês no Instagram, Wagner Dorim, para estar fazendo esse benzimento para vocês, essa energia negativa, essas mudanças para vocês. Gente, vocês podem estar mandando o tema para mim falar todas as manhãs aí no meu e-mail ou no WhatsApp, tá? Vamos lá, gente. Deixa eu ver como é que tá o YouTube. Obrigado a vocês. Deixa eu ver o Instagram. A Rosa 1. Eu estou há 2 anos com problema nos pés. Será que tem algo espiritual? Tem sim, ó. Tem sim. Qualquer coisa, Rosana. Rosa, me chama no WhatsApp aí. Que tem. Daqui a pouco vai estar no IGTV subindo aí. Mas meu WhatsApp, para quem não está vendo o Instagram, é 11 9 91358181. 991358181. Veja bem, se vocês somarem, tudo dá 9, ó. 9, 9, 1 e 3 dá 4, 5 dá 9. 81, 9, 81, 9. Tudo 9. Esse número veio maravilhoso. Gente, eu quero agradecer a todos vocês. E fechando a mesa cósmica cigana, eu, um ser conhecido como Wagner Dorin, fecho e selo todos os portais e toda a dimensão e tudo que foi aberto nessa mesa. Vamos fazer um gradeamento de proteção para vocês com o baralho da Fraternidade Branca da minha mestra Doriana Tamburini. Gente, ela está dando esse curso online, viu? Do baralho. Olha, gente, no trabalho, amor. Na espiritualidade, raio magenta. Na família, a dúvida. Raio na família. Olha, gente, na sua prosperidade, o cordão de prata. Então, se liga, vocês têm muita luz. Na prosperidade, raio rubi. No amor, o ser cósmico. Olha só que maravilha. A carta é linda, o ser cósmico. Olha aí, gente, dentro de um ovo áurico, um bebê. Olha, gente, que linda isso. Vidas passadas, a libertação. Nos amigos, a nova lua. Carta linda também. Na magia, raio violeta. Saint-Germain, transmuta, Saint-Germain. Queima na chama violeta todas as magias, toda a energia negativa que tenta pegar vocês, meus amigos. Olha, na saúde, o sol.
Quem é vocês no meio? O raio branco. Gente, essa mesa, peço a toda a fraternidade branca, a todos os mestres ascensionados, que nesse momento emane essa energia, desse gradeamento, dessa energia positiva, com o baralho da fraternidade branca, a todos vocês que estão assistindo o programa Wagner Dorim, com vocês todas as manhãs. Eu quero agradecer a vocês, um beijo no coração, bom final de semana. E sintam abraçados por mim. Tchau, pessoal. Gratidão. Ha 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 ha.